Deixa para nós, Senhor, nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Um minuto. Mais de 7 horas, que é mais de 7 horas, os outros passaram, os outros têm que trabalhar. Falei que não bate do padre, tem uma cama. Tá atrasado do padre. Vai virar meia-noite, ó. Não bora não, pai. Outro minuto, mais um minuto já faltava. Passando a cachoeira também, meia-noite, não faz barulho. Meia-noite agora, hein? Meia-noite, arredondou meia-noite. Todas as lojas são meia-noite aí, gente? Meia-noite. Se vier o relógio do Geraldo, Se der atrasado, não tá tudo. Ó, meia-noite, quem vai passar mesmo. Ó, rola não, não vai esperar esfriar não. Santa Galadeira, não sei, já. Ah, tu passa pra cá. Cadê o padre? Deixa o padre passar aí, ó. Você não passou ainda? Vamos lá, você queimou. Vai de novo, o padre vai passar de novo. acabou já. Não.